Olá! Ô garotão, você me mandou um e-mail? Ô garotona, você me mandou um e-mail falando sobre espinhas? E muitas mamães também me mandam e-mail pedindo que uma receitinha para ajudar nesse período que quem já não passou por isso um dia e também vai passar, né? Espinhas, tá? Acnes. Isso aqui você pode usar no rosto e também aquela que é para passar. Aliás, os dois é para passar. Eu vou usar aqui extrato fluido de calêndula, 100 ml, ó. Isso aqui é ótimo para ajudar a secar, tá? Que a gente fica com a pele muito oleosa, né? A babosa, que é aloe vera, também em extrato fluido, 100 ml. Extrato fluido de babosa. Extrato fluido de barbatimão, que é um cicatrizante maravilhoso, tá? Se a gente não cuida depois, gente, passa essa fase, a gente fica com o rosto todo marcado, né? Então aqui, ó, você não precisa colocar na geladeira, com um algodãozinho, você vai lavar seu rosto, tá? De preferência com um sabonete de aroeira e saboa bem, depois enxuga, pega um algodãozinho e passa no local de manhã e à noite. E você vai usar esse cremezinho também que eu vou te ensinar aqui, ó. Eu tenho aqui 250 gramas de creme de aloe vera, tá? Você compra já pronto. Você vai colocar uma colher de sopa de óleo de copaíba. Uma colher de sopa, ó, de óleo de copaíba, tá? Eu vou colocar aqui um pote de creme de aroeira, 65 gramas. Aroeira é um excelente cicatrizante. Parece uma seda, olha aqui. Tem cor de seda esse creme de aroeira. Aroeira é excelente. Antibactericida, antifungicida, cicatrizante. Ó, vou colocar aqui. E vou misturar aqui no pote mesmo, ó. Só misturar bem assim, ó. Tá? Esse creme. Tá? Aí você vai falar, mas como tá colocando óleo, se a nossa pele já é oleosa, mas o óleo de copaíba é um óleo anti-inflamatório, tá? Ele é totalmente diferente desses óleos que tem aí, que ele age como anti-inflamatório. Então ele vai ajudar na cicatrização da sua pele e antibactericida, antifungicida. Olha esse creme, como é que ele fica, ó. Fica excelente, tá? Aí, o que que você faz? Você passa os extratos, deixa secar, e depois você vai passar esse creme todos os dias. Uma coisa também que é muito importante, ter um bom funcionamento intestinal, tá? Quem tem um intestino que não funciona muito bem, aumenta muito mais a acne, as espinhas, tá? Então usa bastante, quem tem um intestino que não funciona bem, coloca fibras, farinha de chia, psyllium. Se você associa o psyllium com a fibra, que é uma fibra, o psyllium que é uma fibra, com a linhaça, tá? Uma colher de sopa de cada e meio copo de iogurte, tomar todo dia de manhã, é excelente para funcionar o intestino. E uma outra dica também, come bastante inhame, aquela batatinha de inhame, é um depurativo do sangue maravilhoso. Evita chocolate, alimentos industrializados, tá? Olha, só de vez em quando, mas tenta também tirar aqueles lanches, tá? Com frituras, batata frita, tudo isso piora muito a acne e a espinha, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até a nossa próxima dica.